Olá, olá, o povo. Boa tarde, boa noite, bom dia. Hey, everybody. I hope everybody's doing well. Good morning, good day. And hello, allemaal. Alles goed, goeiedag. So, people, thanks so much to stop by again. And today is a bit complicated here because the light is not really the best good time as well. But anyway, it was nice to talk to you guys. And yeah, take a little while to come back. You know, I just try to organize my time here. Today is a Sunday evening and it's getting really dark. So it's a bit tricky somehow to deal with the lights. But anyway, I apologize for that. But anyway, let's go back, you know, continue our videos. Unfortunately, it's in Portuguese. Continue because I have to finish off. But I promise that sooner or later, I think I better soon, be honest with you, because I have a few, what should I say? Yeah, sisters I want to go use in English about that as continue as studies about Zumbanda. So I want to get back in one more solid way, but at least we need to finish off this Portuguese. Litigious, you know, what I have to be done soon as possible, and then I go back to you guys, you know, and we go the deep in some details about this Afro-Brazilian religion that I want to talk to you about. It was really, really interesting. And thanks so much for stopping over. And yeah, gente, boa tarde, né? A gente vai continuar falando sobre o curso, sobre o estudo que a gente tá fazendo do desse Mazimba Mapumbwe, que é o faz parte do Império do Reino do Congo, né? Aonde que ele é regido pela lei do respeito. Então, como ele sendo um Mazimba, é também uma escola iniciática onde que o sacerdote, o rei ou aquelas pessoas que na verdade vão ter que exercer o cargo de hierarquia e no cargo de autoridade dentro da sociedade. Eles tinham que trabalhar dentro dessa lei, né, que é a lei do respeito. E interessante, continuando o estudo, como eu tinha falado com vocês antes, a respeito do Kankamusa, do Kanka Musa, né, que era um dos reis do rei, né, que tinha um, como eu posso dizer, uma riqueza muito grande, né, dentro daquela época, e ele tinha uma, digamos, a compulsão por ouro, né, e, mas também eu acredito que como o sendo rei, tendo aquele conhecimento da importância, né, e da o que representava você ter a presença do ouro em si, do material em si, que te mostrava também, te colocava na categoria muito elevada a nível de espiritual, que você está diretamente em contato com a divindade, né, que não tem ninguém entre você e o Deus em si. Então, por isso que a gente vai ver muita presença de ouro dentro do Egito, dentro de ouro, dentro do como é que eu chamo, tudo quanto é religião antiga. O ouro vai estar muito presente, porque o ouro é o contato direto com a divindade. E para mim, mais delongas, hoje eu vou continuar falando, né, como eu havia falado antes, a questão também dos mouros, que eu achei também uma coisa muito interessante, também eu queria passar para vocês. Mais tarde eu vou dar uma lida, né, com um estudo, que a gente estuda muito para pegar as informações corretas, né? Então eu vou dar uma lida aqui. Hoje, infelizmente, na verdade, assim, eu tenho que vou ler algumas coisinhas porque eu achei uma coisa muito legal no sentido de explicar. Por quê? Porque Kamusama, ele sendo um ouro, né? E a gente sabe que o ouro em si foram aquelas pessoas que tiveram uma conquista muito grande dentro da África. São pessoas que não eram senos, não eram árabes, porque eles são originalmente da parte do da tribo Senaga. Senaga, no Senegal. E daí eles conseguiram do Senegal para o mundo, vamos dizer assim, né? E sendo Senegal, também é parte também da população do Bantu. Então a gente vai ser muitas literaturas que vão falar sobre todos os mouros, né, dos mós, you know, e esse povo também.
como fazer, como eles fazem parte da cultura do Bantu, da cultura da Catiópia, que é a parte, né, extensiva, que eu já falei com vocês, desde do sul do Egito até Madagascar, Moçambique. Então, esse reino, eles têm uma língua em comum, né, que seria a língua Ntu, NTU, né? Então todo, por isso você tem a língua, quando você fala Bantu, aí você tem o Ba, né, que seria o C, e Ntu, que seria a questão da língua. Mas eu não vou explicar no momento agora a questão das sílabas, né, do N, que eu já falei antigamente, que é a parte, que é a presença feminina, e também tem o T, o U, então cada um dentro da língua Kong, Lingala e outros dialetos têm um significado próprio. Mas a língua Intu é uma língua que basicamente era característica desse povo. Não é, acho que o Yoruba também entra também, mas eu sei que principalmente o pessoal do Mali, o pessoal da Mauritânia, né? Ou o pessoal que morava do pessoal que era do oeste da Nigéria também, que é também povo Bantu, porque o Yoruba também. Vocês vão ver muito falar do Yorubá diferente. No Brasil se fala muito isso. Aquele Yorubá diferente, que seria, no caso, os malês. E esses malês, eles são desse povo, de Cancamuçã, também, que é dessa região do Senegal. E que esse povo que foi para o Nuvali, que seria isso, que é naquela região desde o sul do Egito até no Iêmen. Então, esse povo vem agregando tanto, todos por onde eles passaram, eles agregavam a cultura, misturavam, acrescentavam, Deus fazia aquela amálgama. Então, como se eu dizia, como que eu falo, a grosso, uma analogia que eu poderia falar, que seria como ele fazia o candomblé, juntou tudo ali, todas as religiões, todas as culturas, todo o conhecimento, e fizeram aquela massa e se tornou aquela religião dos mouros em si. Então eles, na verdade, também, vocês vão ver muito falando que eles que eles eram muçulmanos, mas não é a questão do muçulmano como hoje a gente vê, não é o mesmo, aquele não é esse mesmo muçulmano de hoje, não é o mesmo. Tem uma certa diferença muito grande quando se fala em muçulmano daquela época, da época da Catiópia, né? Então, assim, eu achei um artigo muito interessante, que é do os mouros na formação da Lusitânia e no Portugal Eterno, que é do Adriano Augusto da Costa Filho. O porquê que eu coloquei isso? Porque, na verdade, principalmente quando a gente fala da magia europeia, principalmente no Brasil, quando a magia europeia foi o Brasil, então a gente tem aquela, acho que muitas pessoas também têm aquela visão que eu também tinha, que era a questão de só a magia europeia, mas só era coisa da europeia, do Vikings e por aí vai. Só que não é só isso. Mas, na verdade, eu sei porque os mouros, eles impactaram muito na magia europeia, muito. E essa magia misturada do europeu nativo com o africano que veio para a Península Ibérica, que, na verdade, tem uma formação muito forte dentro de Portugal e Espanha, esse povo, quando foi para o Brasil, levou esse tipo de conhecimento. Então, quando a gente tem hoje como a gente fala, do povo Banto, que tem os pontos de escada que já vinham do já vinha essa tradição do ponto de escada, mas juntando com os conhecimentos da Europa, que, na verdade, assim, juntando conhecimentos, por quê? Porque, como teve uma mistura também, teve outras coisas que foram acrescentadas. Então, como a gente sabe que no Brasil teve muito degredados, né, europeus também, que já vieram com esses conhecimentos, que veio da África para a Europa, se misturou aquela amálgama ali, foi para o Brasil, chegando também, tendo uma encontro também, reencontro, né, desses mesmos conhecimentos, porque o pessoal do Bantu já trazia isso mesmo, né? Então chega ali e solidifica, e aí você começa a ver que vai encontrar os tal dos cultos, que começa a surgir dentro do Brasil, que era o da cabula, da macumba carioca, e por aí vai.
e até chegar na Umbanda e se solidifica muito esse tipo de conhecimento dentro da Quimbanda, né? Então, assim, é uma coisa interessante como esses mouros são povos muito presentes, são os povos que são, na verdade, os malês que a gente fala, né? Isso é uma coisa que eu afirmo, não tenho certeza quando se tem literatura do Brasil que fala muito disso, mas são pontos que eu começo, quando a gente começa a estudar, você vai pegar muita coisa dos mouros, muitas coisas dos árabes, mas na verdade, quando você começa a ver a migração dentro da África, né? Que esse povo tinha, eles tinham conhecimento de arquitetura, tinha conhecimento de navegação, tinha conhecimento de dentro de, geográfico dentro do país. Então você vê que o conhecimento era muito vasto. E era um povo nômade no sentido, mas nômade no sentido de pela questão de faltar água, por exemplo, na região, faltou água, faltou pastagem, então eles mudavam. Mudavam, aí depois, né, dependendo do local, eles encontravam vila, ou seja, cidade, ou seja, o que fosse, e misturava com o povo ali, e na casa fazia aquela coisa toda, que se assimilava à cultura local, e mudava, então ia passando, né, essas informações e ia viajando. Então, por isso que quando você começa a pegar uma literatura, principalmente quando eu falo da África, escrito por africano, que é uma visão diferente do ocidental europeu escrito sobre, a gente vai ver muito, muito essa questão das migrações, muitas da questão das migrações africanas. Então, migração dos povos africanos e como povos africanos, que eles vinham desde a Etiópia, desde o Iêmen ao Congo, ao pessoal dos Dogões em si, que também tem uma forte influência dos mouros também. Então, assim, é muito interessante de ver, né, como assim, a viagem, né, da informação, essa troca de folhas, essa coisa do nômade em si, e depois como é que isso foi pro mundo inteiro, né? E hoje a gente debruça disso, principalmente assim, que não sei na situação hoje do Brasil, que já está muito tempo fora, então não tenho informação. Muitas vezes que eu uso na internet, não acho muita coisa muito clara. Mas aqui no nosso hemisfério, os mouros, eles são muito bem. Como é que eu falo? Os conhecimentos foram muito bem absorvidos por gregos, romanos, por aí vai. Hoje em dia, nos Estados Unidos, eu vejo isso, que tem muitas pessoas a nível da diáspora em si, né? Que tem se tornado sociedade dos mouros também, então uma coisa assim à parte, né? Tem a questão do africano, do descendente do africano que veio do Yorubá, do Bantu, do egípcio, né? Do pessoal do Luvale. Quando eu falo no Luvale, é uma coisa, é um termo também que eu não vejo muito em português, que é uma coisa que eu acho muito errado. Mas no francês você vai encontrar muito, no inglês você vai encontrar muito, que é a questão de países da Suméria, do povo arcadiano, do egípcio, da Catiópia. Então vai que naquela região onde que a gente fala que é hoje de o Oriente Médio, né? Que na verdade é uma coisa assim, meio outra criação também, que sei lá, é uma também estranha. Não me interessa esse assunto agora, mas um inventário e aí ficou. E a questão, isso a gente, aqui na nomenclatura vai ser o Luvale. Então é uma coisa do Luvale e questão do Vale do povo do Vale do Nilo. São coisas bem diferentes, mas são povos próximos que trocavam culturas em si. Então eu gostaria de ler alguma coisa a respeito dos mouros. E deixa eu colocar aqui uma coisa bem mais fácil para a gente poder ler, né? Porque tá escuro aqui e tá uma complicação, né? Evidentemente que na formação do povo lusitano português, nos séculos que predominaram, né, as invasões dos povos da Europa, os mouros exerceram um papel definitivamente da formação, e uma vez que ficaram no domínio do lusitano por 700 anos. Os romanos ficaram na Lusitânia por 1.000 anos,
E desde 300 anos antes de Cristo até o ano 711 depois de Cristo. Na contagem do isso na contagem do calendário juliano, tá? E no ano de 711 foram expulsos pelas ordens mouras. Então, quando você começa já a analisar bem que já desde do 700 depois de Cristo já tem questão de ordens, né? Porque a gente sabe que dentro das escolas africanas tem a questão da confraria. Então, essas confrarias têm as sociedades secretas, ordens secretas. E essas ordens secretas, principalmente, é aquelas ordens que iam, né? Como se fossem os exploradores, né? Os jesuítas em si. Né? Então, você vai ver que nos jesuítas tem a questão do capuchinho, tem aquela coisa da divisão, que eram os soldados né, católico para fazer as explorações no, no, na, durante a colonização. E a mesma coisa era aqui, que eu acredito também que daí que vem essa organização, principalmente do Vaticano, com relação, porque os mouros eles tinham isso já muito estabelecido, muito. Então, quando a gente vê de Cacamuçano, quando ele faz essas viagens, né, por ser uma pessoa que já tem um a nível político muito forte, conhecimento muito forte, e uma estrutura de sociedade, de cultura, de democracia, era uma coisa assim, muito interessante. De como nesse reinado a organização política, geográfica, monetária, educacional era muito grande, porque ele era um homem muito culto, uma pessoa muito religiosa, sendo iniciada, uma pessoa que envolvia dentro também envolvida com o muçulmanismo, né, da época, que o muçulmanismo ele é bem diferente, que ele vai pegar muitos cultos. Tanto do sul da África, né, que seria os cultos do, por exemplo, o culto de Iemanjá, né, que no, depois, quando o sincretismo ela entra no Yorubá como Iemanjá, né, que esse foi para o Brasil, mas aí ela vem para a Europa e se torna também da questão de Melusina. Então você vai ver que muitas deusas águas, e hoje você vai ver que a coisa evoluiu tanto que hoje você tem aí o Starbucks como aquele símbolo dela, mas é a questão essa deusa d'água, né? Que já vem dentro do sincretismo, mas que vem desde lá do sul da África, desde os dogões. Então, assim, os dogões começaram muita coisa. E por que que os dogões são importantes? Porque tanto os mouros como os dogões, eles não deixaram se colonizar, guardaram para eles o conhecimento. E até o dia de hoje, na Etiópia, eles têm, primeiramente o pessoal que é da parte hebreia, né, da parte judaica, os conhecimentos, o ocidental não põe a mão, não chega, ninguém entra, ninguém conhece, ninguém sabe, não é permitido. Na mesma coisa é a questão dos dogões. Algumas coisas saem dessa sociedade, principalmente os dogões, porque quando tem a questão de ancestralidade. Quando a pessoa comprova que ela tem uma ancestralidade e ela começa até a estudar, né, para ter a iniciação de uma certa forma, então algumas coisas é passada. E algumas coisas que é passada, a gente começa a ter essa informação e começa a pegar e começa a entender algumas coisas, né? E por isso que você vai ver a questão da astrologia tanto nos dogões, no sul da África, tanto na parte da Nuvali. Aonde que a geomancia, né, porque dos árabes é muito forte. Mas por quê? Teve essa comunicação, né? O povo viajou, o povo aprendeu, levou e implementou, né? Então é muito legal isso. E voltando aqui, que os mouros ficaram no domínio de 711, do ano 711 até 1452. Isso aqui, vamos dizer, 30 anos antes de Diogo Cão partir, né, para África, né, para trabalhar na questão do projeto de escravização, né, do povo africano naquela época.
que foi, na verdade, ele chegou no Congo, que na verdade foi na Namíbia, no Rio Zaire. O Rio Zaire é o mesmo Rio Congo, tá? É o mesmo na boca do Rio Congo, na Santa Cruz, vamos digamos Santa Cruz, cara. Deixa eu pegar aqui no Santa Cruz, deixa eu confirmar, que eu acredito que eu anotei em algum canto. Aqui. Isso mesmo. Diogo Cão completa em 1482 e ele volta em 1486. Então foi nesse período que tem esse, que ele chega e completa a viagem de 8 mil quilômetros de Portugal até a boca do rio Congo, ou rio Zaire, no Cabo da Cruz, né? Que é hoje é a atual Namíbia. É, tá, isso mesmo, tá correto. Namíbia. E esse Cabo da Cruz é hoje, se você encontra como nome de Lualaba, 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 que é a foz do rio Zaire, né? Que seria que chega na, nas, nas cataratas de Lelala, perto de Matadi. Matadi fica dentro da República do Congo, tá? Que é o do República Democrática do Congo. À esquerda, na margem esquerda do Rio Congo. Isso mesmo, na margem esquerda do Rio Congo. Então, assim, é muito interessante de ver como a influência desse povo era muito forte, né? E como eles influenciaram a cultura muito. E voltando aqui, aqui ele fala que em alguns locais, em territórios portugueses, de acordo com o reino de Portugal, retiraram-se para o norte da África, né? Quando eles falam norte, por isso é aquela questão, quando a pessoa fala norte da África, você tem que entender que ele está se relacionando à Catiópia. Porque no pessoal da Catiópia, tudo que era, todo o povo que não era, que era do, que não fazia parte da Catiópia, era pró-asiático. Então, quando você fala pessoal do Oriente, eles eram o pessoal do Oriente. Então, tudo que vinha, saía do Europa, Índia, por aí vai, tudo era asiáticos, pró-asiáticos. Então, na nomenclatura, nas literaturas, vai encontrar muito disso, tá? É uma coisa que tem que observar muito, porque a literatura atual, ela dá uma informação, mas se você não souber a literatura, o que que realmente está querendo dizer, confunde. Então a gente assume uma coisa, mas que na verdade não é, tá? E outra coisa que ele fala aqui que eu achei também interessante, tá? Que no norte da África, sem haver guerra, em troca do fornecimento de alimentos portugueses, pesca e por peixes e alimentos de bens de consumo e ingredientes mouros. Esses ingredientes mouros, às vezes o pessoal fala que é especiaria, às vezes o pessoal fala que é ervas. Não dá, não tem uma. Não é muito claro, entendeu? Mas houve troca, houve comércio. Porque Mouras era comerciante nato. Aonde tinha mouros, tinha comércio, tinha troca. E isso é uma coisa muito característica desse povo. E voltamos. E todavia, né? Os mouros, eles não eram os árabes. Isso é uma coisa muito, tem que colocar muito claro na cabeça. Moura não é árabe. Mouro, ele tem descendência senegalesa. Ai, eu não consigo falar esse nome. Senegalesa, né? Senegalesa. O nome não sai. É uma coisa. Ah, língua portuguesa, é uma coisa que língua portuguesa. Eu, na hora, quando eu falo essa coisa, então não sai bem a pronúncia. Mas voltando, então, os mouros, eles não eram os árabes, tá? Como já falado. Porém, eles eram muçulmanos, eles invadiram a Europa, né?
no ano de 711 e da nossa era, expulsando os romanos. Todavia, os romanos já não eram mais romanos, uma vez que a população lusitana portuguesa, em razão do domínio também romano, considerava-se romanos, né? E os mouros, no seu domínio longínquo, constituíram castelos, obras maravilhosas em território lusitano, português, e que pelas as nossas épocas podemos ainda ver, né, e desfrutar da maravilhosa Moura. Então, quando a gente vê muitos castelos, na construção de castelos, essa construção toda, esse conhecimento era africano. Né? Então, um conhecimento que veio da África também. Por isso que você vai ter muita ligação dos mouros com a maçonaria, né? Porque geralmente a maçonaria era os carpinteiros, eram os construtores de prédios. Então, essa coisa tem muito disso. E por isso que você vai ver que tem muita ligação do grau 33, porque é a questão dos 33 anos que o sacerdote, ele é formado nessas escolas iniciáticas, né, dentro da África, aquilo que eu já expliquei antes. Aí, quando ele forma 47 anos, ele está formado, ele é reconhecido pela confraria, que ele tem a possibilidade de ser um rei e tem a possibilidade de ser um governador político, um governador, ele tem um governo espiritual. E a partir dos 47 anos até os 63 anos, ele vai se tornar o ancião, aonde que ele vai fazer a parte da confraria, onde que ele vai se tornar, bem dizer, quase como se fosse o Deus na Terra, vamos dizer assim, né? Porque isso vai acontecer com a maioria dos faraós, a maioria de todos os reis. É uma A Terra, acredito que continua sendo até o dia de hoje, né? Dentro das escolas iniciáticas, essa é a forma que a iniciação é feita, né? E o povo moura era um povo muito inteligente, culto, poeta, escritores, e transferiram a sua cultura também pela música, uma vez que o fado português representa um lamento mouro, visto que aos mouros que dominaram Portugal recordavam das suas terras no norte da África e nas ruas de Lisboa, e cantavam as suas canções mourísticas, e sendo o fado um lamento mouro na sua modelagem de saudade. É uma coisa muito interessante que quem conhece o fado, né, vai ver que é uma coisa muito triste, né, é uma história, sempre história triste. É como fosse nosso samba, não tem samba sem tristeza, né? Então, a mesma coisa da questão do fado, não tem fado sem uma melancolia. E essa melancolia era uma coisa que não era lusitana, mas porém é uma coisa dos mouros, né? Assim, da saudade. É muito interessante quando a gente, tipo assim, como eu falo, você se apaixona quando você começa a ver. Porém, alguns mouros teve também, tem um lado bom, tem um lado ruim das coisas, né? Porque através deles até houve, a escravização foi fácil, o português ou o europeu foi muito fácil de chegar dentro da Europa. Diogo Cão, por exemplo, já sabia de onde ir, que tribo, quais coisas. Então, tudo foi muito fácil, pelo conhecimento que o pessoal já tinha antes. Então, ninguém chegou de alegre, entendeu? Na África, oi, vamos lá pegar, ou aquela coisa, não. Já existia essa confusão, já existia como, aonde ir, já sabia onde que era, com quem que era, conversava, aquela coisa toda. Então, por isso que foi muito fácil, né? E quando aí você começa a ver uma coisa muito claro isso, quando a gente chega na história, quando de Chechel, né, o nosso traficante de africano mais bem-sucedido de todo mundo, conhecido no mundo de Chechel, todo mundo sabe que é o cara que mais traficou escravo, né, o brasileiro que mais traficou escravo brasileiro pro escravo pro Brasil. Então, assim, e é uma pessoa assim muito, até o dia de hoje, né, na África, de muito respeito, né? Quem, se você olhar na história de Chechel, né, naquela região ali do Togo, dos brasileiros que voltaram, tá ligado a ele também, né? Então, é uma coisa que vale a pena investigar, porque a história é muito interessante quando você começa a colocar os pontos, né? Você começa a ligar, você começa a entender. Não é fácil de buscar, não é fácil de entender, muitas vezes pela literatura. Tem que ter uma certa literatura linguística. Não tem que se resumir só no português, que português é pobre nisso.
foi reduzido, foi filtrado. É uma coisa interessante de ver. É uma língua que você não consegue pegar muita informação. Quando, principalmente a questão de escravatura, não tem muita coisa. Agora, o francês está muito detalhado. No francês eu percebi muito detalhado. Também no inglês também, principalmente tem alguns grupos, né, de descendência africana. O pessoal tem muita, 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 muita literatura. E que informa as coisas com muito detalhe. Então dá para entender. Quem domina os dois idiomas vai poder mais entender o que eu estou falando, né? E voltando aqui na nossa nomenclatura. Nossa nomenclatura. Aqui é. Isso, na nossa nomenclatura de nomes em Portugal e no Brasil, onde alguns nomes de início da letra AL, El, né? Ao. Seria, significa também para o alfabeto da letra do O, como exemplo do Alberto, Álvaro, Alcides. Isso é questão do nome árabe, que é essa parte árabe que existe na língua portuguesa, que tem muito todas as palavras que existem, começa com AL, né? Vem dos mouros, não é uma coisa portuguesa, vem do árabe, né? Então é uma coisa assim, interessante isso dos nomes que existem dentro de Alcântara, Albano, Albertina, Albuquerque, Alindo, Aldo, Alexandre, Alexis, né? Então todos esses nomes, eles são oriundos do árabe em si. E voltando ao nosso estudo, aqui a gente tá voltando a explicar que esse povo, né, que fazia essas iniciações, igual por exemplo aqui dentro dessa escola, mas isso vai aplicar em todas as escolas, porque a gente já está quase chegando na, na. Aqui já está lidando muito com o moral, né, do ser humano em si. Aqui vai estar trabalhando muito porque é a questão do respeito de uns com os outros. E aonde se tem a presença maior de cacamuçá, de cancamuçá, que é a representação máxima do respeito em si, porque por onde ele passava, ele trazia a prosperidade para o povo, ele andava no ouro, mas ele distribuía também, né? Então, o respeito por onde passava até chegar lá onde no seu destino foi uma coisa muito marcante. Então, em todas as literaturas africanas, em todas as literaturas da Europa, em todas as literaturas do norte europeu, principalmente no norte do hemisfério do, né, do hemisfério norte em si, todo mundo fala da questão de Cancamussá. Muito, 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 muito importante na questão de cultura, né? E eu acho legal que a questão que agora aqui a gente está colocando na questão dos locais iniciáticos, que toda pessoa que se iniciava, ela tinha que passar por provas, né? E aí você tem aquela coisa do judaísmo, do cristianismo, onde Jesus foi tentado no deserto, né? Aos 33 anos, por aí vai, que morreu aos 36 anos. Mas tem a questão de que todas as pessoas, eles vão para sete lugares diferentes, aonde que a pessoa vai ser testada, porque a pessoa vai encontrar onde eles falam que são o berço dos deuses. E esse deus dos deuses é onde a pessoa morre para nascer, para iniciação. Então é muito interessante também essas provas que existem. E o primeiro lugar que a gente fala, que é a primeiro lugar de prova, são as encruzilhadas. E essas em primeiro lugar são as encruzilhadas. Deixa eu explicar na cor melhor. O que que eram essas encruzilhadas? Eles falam aqui que é aquilo que eu falei antes. Lembra que eu tinha colocado na questão da região do Sahel, né, onde tem os quatro países em torno do lago de Chade, de Camarão, Chade, Niger e Burkina Faso, da Gâmbia, Guiné, né? E então dentro dessa região aqui, que é uma região em si, aonde que tem a questão também das encruzilhadas, né? Que entra aqui, que eu acho que eu acredito que eu, pelo que eu entendo, nessa região, em volta da lagoa, aonde tinha esses países com estruturas geográficas diferentes, essas encruzilhadas eram muito específicas,
né? E é uma coisa que todo mundo vai para ali. Então, a primeira tem a das encruzilhadas, né? Que é a fronteira, que é os bocadilhos, né? Em que bem específico os limites entre os esse aqui seria o limite entre os rios e o oceano, tá? Porque vamos dizer, como que eu explico isso aqui? Como é que eu faço? Vamos dizer que aqui, será que dá pra me ver? Dá, deixa eu ver isso daqui. Geralmente quando tem do rio tem a fronteira do oceano e a terra. É como se fosse aquela parte do delta, né? Então entre o oceano e entre o rio e entre a terra, que forma aquela parte de areia, né? Então ali seria uma das encruzilhadas aonde esses deuses moram, né? E aonde ele ia ser provado. Então a gente vai encontrar muito como bocadilha, né? De rio, encruzilhada de rio, encruzilhada de terra, do oceano e de rio. E nessa linha de fronteira, nessa divisão, aonde as provas eram feitas. Então, primeira encruzilhadas, aí vai ser entre os bocadilhos, né? Da boca das encruzilhadas. A terceira é a questão do cemitério. Tá? Que entre é aonde que entra também a questão do Calunga, né? Porque o Calunga ele vai entrar em tudo isso aqui, porque o Calunga também no na Catiópia, né? Principalmente na Catiópia, principalmente no Egito, o Calunga também é Deus, porque ele divide a pessoa, é o ser humano está dentro dele. O ser humano é Deus e Deus é ser humano. A gente tem a partícula de Deus. Então a gente tem o Kalunga também está dentro da gente. Por isso que a gente faz a passagem, né? Então a gente tem que passar por Kalunga para poder ir para o mundo espiritual. Ou eles têm que vir para cá para o mundo material. Então passa pelo Kalunga. E isso, o Kalunga, na verdade, em si é uma divindade, é um Deus também. É um outro estudo que é interessante ver, que não é só, como no Brasil a gente fala que é a Calunga grande, Calunga pequena, não é só. Se você pegar muita coisa da parte do Egito, você vai ver que Calunga é o Deus, né? Então Deus tem vários nomes, e um dos nomes de Deus é Calunga também, né? Então o segundo e o terceiro, então, é o limite de cemitério, né? Onde é o vivo dos mortos. E aqui também os mortos também nascem. Isso aqui volta muito na questão do Egito. O cemitério está muito voltado com o Egito. Muito, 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 muito. Tá? E o quarto é o cabelo. E na verdade, quando eles fazem o cabelo, é essa região entre como é que eu falo? Essa divisão que existe aqui. Porque entre a cabeça e o cabelo, porque você vai ver dentro da na África, o cabelo ele tem uma importância muito grande, a forma de desenhar o cabelo, a forma de pentear o cabelo, fala muito da questão de alguns status, né? O grande, por exemplo, assim, os grandes clãs africanos, né? E alguns determinam a natureza do cabelo, como eu coloquei aqui o Insuka, o Inkosi, o Insiku, Enyukusi, que o primeiro Insuka. Insuka é o limite, que seria isso aqui. Vamos dizer aqui, que seria isso aqui. Você vai ver que muitas vezes tem alguns africanos que tem aquela linha. Então isso aqui é o Insiku. O Insiku é a linha do cabelo. E dentro, para eles, entre essa linha do cabelo, aqui mora o Deus, né? Que seria, no caso, seria então a questão da fronte também. Porque geralmente na fronte você controla a tranquilidade, você massageia, ele tem uma conexão direta dentro do cérebro em si. Mas na verdade eu acredito que eu
No meu entendimento é isso, mas eu acredito que é a coisa mais profunda, né? E o Inkosi, né? Que no Kikongo, no Lingala, né? É o cabelo significa também o fim. O cabelo significa o limite. Então tudo que é limitado, tudo que é limite, entendeu? Tudo que é borda é insuka, tá? E fala da questão do Inkosi, que é o leão. O leão no em Lingala, em Kikongo e Kongo. Inkosi na África é leão. Mas o leão ele tem a juba. Então por isso que o leão, ele é um animal importante porque o cabelo fala muito profundo na questão, porque o leão ele delimita também território, né? Então o leão na savana, que ele leão não é leão, leão não existe leão na floresta, que ele já falado. Quem é floresta é leopardo, não é leão. Por isso que Congo, quando é pensado no Congo, Congo é Catiópia, a Luvale, todos reis, sacerdotes dentro do sistema religioso antigo vai ser representado pelo leopardo. É a representação espiritual do leopardo, não é do leão. Leão entra na questão do de do daqui do limite, né? Do limite de território, do limite de poder. Então, Inkosi é o próprio leão. E em Siku é a lei e em Kusi é a força nacional. Então, digamos assim que existe uma força dentro do país, né, que movimenta, porém ela é regida por uma certa lei, aonde que não vai ser ultrapassado pelo leão, digamos assim, tá? Mas é uma coisa aqui, uma coisa agora que eu tô fazendo. Eu. Então, o leão ele é conhecido pela juba. E isso é muito físico, né? E esotérico, de esotérico conhecimentos. E existe uma borda entre a cabeça e o. É que seria o. É, seria como essa fronte, né? Que alguns especialistas, né, de anatomia humana e de biologia podem explicar esse limite na cabeça, que seria isso aqui. É isso aqui, mas existe alguma coisa, tem alguma coisa dentro da na. Quem estuda anatomia pode falar isso, que é interessante ver isso. E agora tem a quinta, né? Que é a divisa da cidade e da fronteira. Então aqui vai entrar também na África, é normal que quando as pessoas saem das cidades, né? Das vilas. As pessoas têm um. Você tem que. Você entra na floresta, existe um limite até onde a pessoa pode ir. Porque aqui, aí o que vai acontecer? Vai entrar dentro de floresta, você vai ter que ter conhecimento de plantas, você vai ter conhecimento de mineração. E aqui vai estar representado muito quando nessa divisão. Entre a cidade e a floresta, os homens leopardos. Volta novamente, os homens leopardos, que seriam aqueles que guardam as cidades. E eles ficam nas fronteiras, não entram na cidade, mas é quem entra na cidade também, para entrar na floresta, tem que ter permissão deles. Então eles são os guardiões da floresta. Porque o humano também, ele é um leopardo, digamos assim. Porque toda a comunidade iniciática sente que o povo está em distração, porque da concepção ocidental de divisão. É uma coisa assim que eu estou falando aqui, mas a questão assim, de algumas coisas de divisão que foi feita nos países, de limites, de fronteira, não está correto. Né? Então, para eles, o europeu fez essa divisão, criou da forma deles, né? Lá no Conselho de Berlim, mas na realidade é outro. Para o povo, as divisões são outras. Então, por isso que tem isso também de guerra, de algumas coisas, porque na parte, como na tradição antiga, não é assim, né?
É interessante a gente vê isso. E também, como é que eu falo? Deixa eu colocar alguma coisa assim mais clara. É, não tem como explicar mais. Só sei os que o pessoal tem que ter domínio de conhecimento florestal, digamos assim, tá? Os homens leopardo. Quem se interessar sobre os homens leopardo, vocês vão achar muito mais informação disso. Então, agora aqui a sexta fronteira. Então, eu falei da primeira, que é encruzilhadas, a segunda, que é encruzilhadas, as bocadilhas das encruzilhadas, que é o rio, do oceano e da terra. A terceira, que é o limite do cemitério, que é entre os vivos e os mortos, é onde também os mortos também nascem. É, porque na verdade, se você morreu, você vai nascer para uma vida espiritual, né? Digamos assim. E o quarto, que seria entre o cabelo, né? Que seria isso aqui, né? E agora a quinta, a divisão da cidade e da floresta. Na sexta, é a fronteira do comportamento humano. É onde que se entra aqui o estudo psicológico, né? Que é a fronteira que existe entre o homem e o animal, que é o Kimpu Bulu. E esse Kimpu Bulu, ou Kimuntu, você vai ver muito isso na questão de Kimuntu. A gente vê mais essa palavra, Kimuntu, que é onde que você começa a separar o homem racional do homem espiritual, do homem da parte humana, né? Então você perde aquela parte animalesca da parte lógica. E é a principal da iniciação deles, porque aqui é onde que se estuda, né, a parte do comportamento animal. Eles vão pegar um animal, vai ter o jacaré, por exemplo, vai ter o elefante, a girafa. Tem várias escolas iniciáticas nesse, onde que as pessoas estudam o comportamento, e aí, através do comportamento animal, eles conseguem aprender e modificar o comportamento deles em si na vida. E isso é aprendido, né? Então, dependendo da sociedade, vai haver isso. E a fronteira, né, entre o céu e a terra, tá? Então existe aquela coisa que a gente fala na questão do umbral, que está em cima, tá aqui da terra, aqui está o umbral, aqui está o céu. Existe essa mesma coisa também para eles lá. Então os céus é a divisão entre o céu e a terra, aqui está o nascimento, onde os deuses nascem, né? Então aqui está o nascimento dos deuses, os projetos que a gente conhece, né? É onde tem os mensageiros, onde estão os ancestrais da gente. Ele conhece a ciência da iniciação dos africanos do reino do Mupungubwe, porque somente na África material foi destruída. É interessante que aqui é onde que se fala muito que a África não foi destruída espiritualmente. Então, todas as informações que estão nesse céu, todas as entidades que moram aqui, todos os deuses, todos os mensageiros, todo o ancestral, ele passa a informação para a gente, para poder construir essa parte que foi destruída no mundo físico, mas no mundo espiritual continua igual, intacto. E essa ciência, né, vai ser dada gradativamente para dominar, para trazer informações necessárias. Então aqui você vai ter origem de mensageiros de Deus, você vai ver origem para com os seres humanos, a gente vai ver, né, os segredos, né, que existem entre o céu e terra, então as revelações que vai ser dada. Então está aqui nessa fronteira. Então nesses locais vão ser onde que eles vão ser testados, né? Em questão de conhecimento, na questão de se autoconhecer. E é muito interessante da maneira que é expressado, é colocado. Porque você começa a entender, agora que já passou da parte do humano, né? E agora você vai atender você com você. Então aqui, já como já está na parte final, né? É legal. Eu gosto, assim.
Até eu aprendi muito com isso, aprendi muito com isso, com esses estudos que eu tô fazendo. Então, por hoje é só, já tá quase com 1 hora de live e espero que a gente volte rapidamente, né, para continuar no próximo reino, que não seria, seria o quinto reino, né? Que vai ser o reino do Diabanze, o nome é muito complicado, mas é do rei do Egito Antigo. Tá? Então, tchau pra vocês. So, good evening and see you next time. Bye.